Brasil, ele era 2018, seu mané. Hoje em dia, só pra complicar, a cidade tá cheia de radar. Eu deixei a novinha me mandar, primeiro dia, já desempinar. Subiu na moto, caiu, já desacelera. 60, 60, pega a velocidade. 60, 60, 60 com vontade. 60, 60, pega a velocidade. 60, 60, 60 com vontade. Mas se quiser acelerar um pouquinho, 60, 60, 70, 70 que consegue. Vai sentando, vai sentando, 70 que consegue. 70, 70, 70 que consegue. 70, 70, acelera um pouquinho e oi. Acelera um pouquinho.